especial de 2.6 mil inscritos, eu vou fazer um negócio aqui. Espera aí. Vocês sabem como deixar seu celular mais bonito? Eu vou vir aqui no Google. Pesquisa por papel de parede. Para celular. Se não for celular, então fica tarde. Aqui. Vocês podem tirar foto. Mas eu prefiro que primeiro vocês façam assim. Aí vocês conseguem tirar print. Eu vou colocar aqui porque depois eu vim aqui e eu vou tirar tudo isso. Vem aqui, tira. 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 Até sair essas partezinhas aqui, ó. Isso. Depois que saiu, coisa e volta. Vem aqui. Aqui. Vem aqui. Vamos colocar a imagem. Imagens, vem aqui. Imagem. Permitir. Com licença, gente. Selecione a imagem que você selecionou. Você pode colocar a tela inicial. Olha, vem aqui. Aí vem aqui, ó. Vem aqui. Aqui e coloque, vem aqui, clique aqui, vem aqui, vem aqui. Com isso você vem aqui e clica para mover, aplicar nota, como você pode ver. E tipo, bem, gente, vou me lembrar como que é, faz assim, vem aqui e pesquisa por cut nota. Baixa esse daqui. Olha aqui. Olha o que ele vai, ó. Muito fofo. Curte mesmo. Olha. Mesmo. Tem vários. Pode fazer. Colocar. Character. Fazer várias coisas. Descartar. Mas vamos. Viu? Você pode colocar nessa tela inicial. Mas tem mais aqui, viu? Pra deixar seu celular igual um iPhone, você precisa desse aplicativo aqui. Abaixe. Wings Decor iOS Wings. Não, pelo amor de Deus. Vamos lá. Primeiro, vem aqui, ou você pode... Olha esse vídeo, olha. Tem várias coisas. Aqui, ó. Biometrics. Aqui, ó. Tem várias. Pode escolher várias, se você quiser. Né? Tchau.